Esse senhor tem 64 anos e nunca havia sido preso, mas foi parar na delegacia porque bebeu mais do que devia e assumiu o volante. E o idoso causou um acidente justamente com a viatura da Polícia Militar. Imagina você essa situação. Uma pessoa embriagada no volante, uma pessoa que bebeu e sai para dirigir. Só que quem costuma beber, normalmente, ainda assim toma os devidos cuidados para não causar um acidente. Só que quando a pessoa bebe muito, ela naturalmente vai ter um pouco mais de dificuldade para evitar qualquer tipo de situação. Foi exatamente o que aconteceu com o seu Agostinho Ferreira, de 64 anos. Ele transitava ali pela rodovia GO070, sentido Goianira. Quando circulava a rotatória, ali que faz divisa para Goianira e também Trindade, ele acabou batendo numa viatura da Polícia Militar. É isso mesmo, olha só o estrago. Está aqui a viatura do Batalhão Rodoviário Estadual, do 48º Batalhão da Companhia Independente. O pessoal estava, inclusive, atendendo uma ocorrência. Em cima aqui da caminhonete tinha uma moto roubada. Aqui no banco de trás tinha um preso. Eles estavam finalizando uma ocorrência quando tudo isso aconteceu. O comprovante do teste feito no bafômetro confirma 0,93 miligramas de álcool por litro de ar expelido pelos pulmões. Apesar disso, o homem diz que não bebeu tanto assim. Eu não sou alcoólatra, quase não bebo não. Mas como eu sou sozinho, entendeu? Eu sou sozinho, então eu fico solitário até a hora que... Aí acontece as coisas, né? Só duas doses mesmo? As duas ou três, né? Duas ou três? Não, ué. Seu Agostinho explica que tudo aconteceu porque ele ia levar um amigo em uma festa. Eu estava lá num bar, lá no Paineiras, quando o cidadão que estava comigo me pediu para me levar lá no... lá da Goianira. Aí como lá estava fechado, ele me falou num daqui na rotatória ali para cima, entendeu? Aí eu dei seta para ir para o lado do Padre Pelágio, aí ele pegou no volante e falou, não, é para cá. E aí quando eu fui, já, quando vi, já aconteceu. Mas a explicação não convenceu o delegado. A fiança foi arbitrada em 10 mil reais. A quantidade de álcool que ele tem no sangue é 3 vezes mais daquela permitida. É, ele vai responder pelo artigo 306. Inicialmente agora foi arbitrada uma fiança de 10 mil reais para ele. Ele tem ainda as penalidades da administrativa, que ele vai ter que, para pegar a carteira de volta, ele tem que pagar uma pena, uma multa lá de quase 2 mil reais. Seu Agostinho ainda tentou provar que não estava bêbado, mas quase caiu.